Gostou do título, Félio? Então tá bom, tamo together. Eu fiz ele chamativo porque ao mesmo tempo precisava da sua atenção e possivelmente melhorar sua pilotagem quando você deixar de fazer, uma vez só motocicleta, tem um item muito importante que te favorece nisso. Eu não sei se ficou claro, mas acompanha. É o seguinte: ponta taco, que vem dos carros, né? E na moto também, em alguns momentos você faz, mas realmente tem necessidade? Porque no carro a gente tem primeiro que o câmbio, que é a transmissão, uma coisa, o motor é outra, e aí você tem um eixo lá que ele encaixa, certo? Tanto é que o óleo de motor do carro é diferente do óleo do câmbio, e aí você faz o punta-taco para você reduzir o tranco nas rodas e ter mais estabilidade em entrada de curva e também não ter um desgaste prematuro das engrenagens e tal, né? Beleza. Só que na moto, o câmbio já tá junto com o motor. Perfeito? Tá. Então, não é bem um eixo que conversa ali. É uma engrenagem primária e você tem a embreagem tradicional, que no caso, quando eu tinha na 675, por exemplo, eu era obrigado a dar umas bombadas, porque o que que acontece para você ter na sua cabeça? Quando você tem uma embreagem que não é deslizante, é uma embreagem tradicional, o que que acontece? Os dentes é como se fosse assim, tá? E eles encaixam aqui assim, certo? Aí você aperta a embreagem, eles abrem na campana ali e tal, e fecham, certo? Solta a embreagem, abre a embreagem, soltou a embreagem e fecha. E o que que acontece? O motor tá num giro, né? O virabrequim tem um giro, aí passa aqui pela transmissão, corrente até chegar na roda. Inclusive, também por isso que a moto tem tanta diferença de cavalaria de motor para roda. Certo? Porque você tem todo um arrasto. E aí o que que acontece? Muitas vezes numa redução, o giro é reverso e a roda não está no mesmo sincronismo, certo? Então quando você não dá o debomb, o punta-taco, bum, bum, para tentar equalizar isso o máximo possível, e principalmente quando o giro cai no torque, você tem aquela trancada na roda e ela dá aquela tiqui-tiqui-tiqui, sabe? Então, por exemplo, na 675, que é um vídeo que eu tenho acervo, você vê lá eu bombando e fazendo a embreagem para justamente ela não quicar e não ser tão agressivo essa unificação da embreagem, né? Quando ela junta, certo? Por exemplo, na R3 ela não tem embreagem deslizante. Então é interessante que você reduz e trabalha bem a embreagem e, se possível, dá uma bobadinha para ela entrar mais suave, né? Para não dar tanta quicada, para a roda não ficar tão louca, porque agora que você solta uma mão, né? Perfeito. Mas o que que acontece, Timer? Quando você tem uma embreagem deslizante, quem viu o último vídeo que eu fiz da missão Elvira aí, que é o referente ao limite de pneu e tal, muitos me perguntaram: pô, mas você não bomba nas reduções? Até nos outros vídeos já me falaram: você não bomba nas reduções e tal, e não precisa bombar nas reduções quando você tem uma embreagem deslizante. Por que que acontece? Primeiro que ela não é assim, ela é frisada já, não é frisado o termo, ela é recortada, né? Então estou deixando uma imagem aí de uma embreagem expandida num recorte, tá? Então o que que acontece? É como se você fizesse, vou dar um exemplo humano para ficar fácil, vai. Quando você está numa embreagem tradicional, você coloca lá 15 km na esteira e você está fora da esteira. E aí você pula e já vai no 15, sabe? Vamos dizer 20 para o tranco ser maior. 20 km na esteira e você pula do chão para a esteira. Uma embreagem deslizante é como se você tivesse a 12 e você a esteira está a 15. Está correndo a 12 e a esteira está a 15. Quando você vai para a esteira, o tranco não é tão forte. Ou se tivesse a 20 e a velocidade 22. É, então o tranco não é. Ela entra em forma aspiral. Hoje a maioria das motos tem a embreagem assistida e deslizante. O que que acontece na diferença? Que eu também estou deixando alguns desenhos aí. Você tem tanto o recorte quanto em cima e embaixo. E aí você tem um bom espaço. Então ela é como se quase não tivesse um atrito forte de engrenagem sendo dente por dente, entendeu? Então ela está sempre em movimento e ela sempre fecha em espiral. E aí, quando você tem uma viragem deslizante assistida, inclusive, você tem um manete mais leve, mais macio, e você não precisa ter tanta mola também para pressionar as duas campanas. Tanto é que você pega a da 636 hoje, são três molas. A minha são seis molas no
na embreagem, né? Então é por isso, senhores, que vocês não veem mais quem tem embreagem deslizante dando as bombadas. Não tem essa necessidade. Basta trabalhar, que eu já ensinei na embreagem, trabalha bum, bum, bum e vem, que você não vai ter aquele tranco gritante na roda como você tem numa embreagem de pradão. Quando você freia, você tem que ter aquela preocupação também de trazer a canopla do acelerador. Por mais que ele seja eletrônico, ou seja, cabe e vai retornar, porque tem a mola que puxa de volta para a posição original. Muitas vezes, até mesmo no curso, já comentei, acho que em algum vídeo isso aí também. Eu tenho alunos que, de repente, para fazer a frenagem de emergência, o cara esquece de trazer, ou então o acelerador não volta com tanta velocidade que ele vai no freio, e a moto assim, e esquece de matar na embreagem também, e ela morre. O que acontece? Não dá tempo do acelerador voltar. E às vezes você está numa frenagem aqui trabalhando, e você fazer isso aqui, ó, você perde o tato da frenagem, você perde a força da frenagem. Então você, se é, você não tem uma concentração só para somente a frenagem, você tem que aqui, ó, bum, bum, bum. Então isso atrapalha, certo? É uma coisa a mais para você fazer e você perde tempo. Quando você não precisa se concentrar nessa redução e apenas na frenagem, você consegue ter uma redução mais equilibrada, porque você deixa de fazer uma situação que você poderia estar reacelerando, sabe? Numa dessas você reacelera sem querer e a moto vai para frente. Perfeito, era isso que eu queria falar para vocês. É um vídeo rápido, mas ao mesmo tempo eu vi que tem bastante pergunta sobre. Tem toda aquela teoria do ponto-ataque, lá, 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 que eu até fiz um vídeo, quantos debombs você faz? Lembra um vídeo antigo que eu falei? Então o que eu quero que vocês saibam é o seguinte: quem tem embreagem deslizante na motocicleta, uma ZX6, sendo ela de. Eu acho que é da 09 até a 2012 já tem, mas eu lembro que a 2011 falaram que era deslizante, certo? Então 2011, 2012, certo? Então você tem embreagem deslizante. Toda moto tem embreagem deslizante, você não precisa ficar se preocupando com debombe. Basta trabalhar a embreagem, não ser tão agressivo na solta, quando você tiver que reduzir mais de três marchas, por exemplo. Quando você tem que reduzir uma marcha só, embreagem padrão ou deslizante assistida, não tem problema. Quando você tem que reduzir duas marchas, por exemplo, a padrão, você já tem que tomar um certo cuidado. Na deslizante assistida, pode fazer a redução normal. A partir de três marchas, mesmo a deslizante e a deslizante assistida, é importante você ter um pequeno cuidado na hora de soltar, não ser tão rápido para solta, porque daí ela não quica, mas ao mesmo tempo ela samba. E esse sambar pode te assustar se você não estiver acostumado. Então vale a pena você sempre vir trabalhando aqui, ó. Bum, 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 solta. Bum, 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 solta. Ou bum, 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 solta. Entendeu? Ou bum, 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 solta. Ou bum, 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 bum. Solta. Tipo, vocês gostam dessas coisas, né? Porque às vezes, de repente, você pode chocar. São três para reduzir ali. Chama duas rápido e uma lá dentro, para se você não conseguir usar tanto freio traseiro, ou se é para direita, para usar essa aqui como freio traseiro e freio motor um pouquinho lá. Sabe? Então é isso que você tem que fazer. Mas sempre a última, dá uma seguradinha e solta, tá? Que você vai ter uma moto mais suave. É isso, filho. Espero que vocês tenham gostado. Tamo together. Aguardo o próximo vídeo. É nozes. Au!